mesmo? Jamie Wendell. Ah, Jamie, tá certo, desculpa. Qual é a jogada? Jogada? Tá bom. Essa é a parte que falamos sobre nós, o que estamos na faculdade. Você tem olhos lindos. É sério? Esse é o seu melhor? É sério, eles são lindos. Tá bom, obrigada. É, o que mais? Infância, quando eu sinto enjoos. Você é sempre antipática. Na verdade, eu tô sendo simpática. Quanto é a sua cota mensal? Você já teve sua primeira avaliação de performance? Isso é um treino de descanso. Vem, vai. Não é da sua conta. Acontece que você está nervosa. Senhor perito, por que eu estaria nervosa? Porque está interessada. Isso me deixaria nervosa? Sua cabeça está dizendo uma coisa e o seu corpo está dizendo outra. Vamos nessa. Vamos onde? Quer acabar logo com isso? Quer transar? Agora? Tá, entendi. Essa é a hora em que eu deveria falar que eu não sei se isso é certo. Aí você diria que não existe certo ou errado, apenas um momento. Aí eu diria pra você que eu não posso, enquanto sinalizo pra você que eu posso. O que não importa, porque você não tá nem ouvindo. Porque pra você não importa a conexão. Não importa nem mesmo o sexo. O que importa mesmo é a liberdade por uma ou duas horas da dor de ser quem é e sabe por mim tudo bem. Porque eu quero exatamente a mesma coisa. Quer dizer que eu não tenho que deixar com jeito.